Avião espião. Solange. Significa isso? Sei lá. Nem ideia o que significa isso. O que é esse Bloodshare? Mata-mata equipe assalto. Frenético demais. Ai, me mudado, cara. Dá os home. Essa casa de matança aí é muito. Ih, só tem dois. Mata, mata em equipe. Exterminem qualquer ameaça. Hora de provar que vocês são dignos. Estamos com uma vantagem. Cara, como é que ele consegue me matar?
uma vantagem. Os aliados solicitaram um bombardeio. Putz, qualquer tempo. Por aí, 48,50. E vale a pena trocar uma arminha. Eu fiz muita coisa com essa arma. Tá, vamos ver. Bloodshed. É tudo a mesma coisa, só que esse aqui é no extremo. Tá falando esse Bloodshed. Tudo a mesma coisa, na verdade. Tu entra no mapa, é morto. Eu pensei que ia ser diferente, mas é a mesma coisa. Mapa, mata-mata no mapa. Ele gosta dessa arma aqui. A mesma coisa, todos desses. De Shell, todos aqui.
Mata, mata em equipe. Acabe com qualquer inimigo. Dessa vez os inimigos são de verdade. Dois tiros, mano. Jogando granada. Reconhecimento do céu. Não mata ninguém, sabe? Meu tempo em boca, boca. Emudecer, emudecer, engraçado. Vou te emudecer agora. Vamos lá, tentando com essa arma, hein.
Um invisível? Tem um cara invisível ali. Caralho, tem um cara invisível, mano. Mata, mata em equipe. Eliminem todos os inimigos. Uns vão vencer e outros vão perder. Caralho, de onde são esses malucos? Quando ele tava vendo ele. Feio. É, pra caçar um feio, não foi tão feio assim.
Ritmo de assalto. Hitman! É ritmo de festa! Hitman! É ritmo de festa! Bar! Silenciadeiro! Titi, prendedor. Decoy. Mata, mata em equipe. Exterminem qualquer ameaça. Uns vão vencer e outros vão perder. Não sou grato. Apertei o botão, mas ele tava stunado. Estamos ficando pra trás. Fui pro lado. Se a gente cai, a gente levanta. Tá do meu lado, ó. Do meu lado, ó. Já vi. Camiseta. Eu já vi. Já vi. Olha lá. Veio suprimento.
cuidado! Lançando granada de concussão! Defesa de bomba planadora! A torre aliada no caminho! Um monte de gente, ninguém me matou. Um monte de gente passando, ninguém mata o cara. Estamos liderando. Jogando granada. Granada chegando. Eu não esqueci de você! Bomba planadora inimiga chegando! Bomba planadora aliada a caminho! Oi! O quê? Bom trabalho! Só por minha conta! Bagunça, né? Fez cocô? Cocô de novo não, né? Deixa eu ver. Fez cocô de novo? Ah, mas tu tá aí. Tá sem fralda, tem que pedir pra fazer cocô. É, bagunça, né? Bagunça. Bagunça! Bagunça, senhor Ícaro.